Olá galera, beleza? Hoje eu tô trazendo aqui, ó, 124 aí, ó, 420 aí, qualificadona aí, ó. Só vocês verem o detalhe da bichona aí, ó, azulzona aí. Tá pegando o conjunto dela ali. Viu onde a gente acha uma carga aí, valeu? Já já eu volto aí. Aí, ó, tô pegando a caçamba aqui, ó. Saindo aqui de São Paulo aqui, destino a Salvador aí. Qualificada demais aí, ó. Conjunteira massa aí, assim, 24 aí na caçamba, ó. Olá galera, beleza? Hoje eu tô trazendo aqui, ó, 124 aí, ó, 420 aí, qualificadona aí, ó. Só vocês verem o detalhe da bichona aí, ó, azulzona aí. Tá pegando o conjunto dela ali. Viu onde a gente acha uma carga aí, valeu? Já já eu volto aí. Aí, ó, tô pegando a caçamba aqui, ó. Saindo aqui de São Paulo aqui, destino a Salvador aí. Qualificada demais aí, ó. Conjunteira massa aí, assim, 24 aí na caçamba, ó. Aí, ó. Agora mostrando pra vocês aí, ó. Ligado aí como ficou. Ficou top demais, ó. O detalhe aqui tudo em alumínio aí. Olha. Show de bola. Metilameirão azulzão aí, ó. Tá roxando de acordo aí, né? Que é top demais. Assim, ó. Dá qualificada assim, ó. Valeu. Vamos tá roxando ali pra Salvador ali. Carga de areia aí.
Saindo aqui da cidade de São Paulo aqui, ó. Destino a Salvador aí, ó.
124 aqui de acordo aí, ó. Aí sim, viu? Qualificadona aí. Arrochando aqui, ó. Destino a Salvador aí. Lá vem o Marcos, descendo. Aí, ó. Tirei uma fotinha ali na cachoeira ali, passei pela cachoeira. A cachoeira fica aqui, destino a Salvador aqui. Estamos chegando aqui na City aqui já. Só para ali fazer o descarregamento ali da areia ali. E tá arrochando de novo aí. Pegar outra carga aí. A gente achar brita, areia. Vai fazer também comedor um frete de calcário aí. Vou ver se tô achando calcário que levar pra fazenda aí, valeu? Vamos tá entrando aqui agora. Fazendo descarregamento ali. Ele tá arrochando de acordo de novo.